Kill them! Die! Oh, how the blood will flow! O cara já tá morto já. Grandão também. Eita, poxa, pirofagia aí. Vai, já morre. Falta um. Parada aí. Já é. Droga. Isso era um bot. Não adianta se esconder. Já era? Prontinho, galera. É só matar o alvo aí. Que foi o primeiro a morrer também, né? E... contrato silenciar no poeta, missão concluída. E aí galera do canal Forgotten Things Games, eu sou Roberto Silva. Peço para vocês que curtiram o vídeo que deixem um like e se inscrevam no canal para irmos melhorando o nosso conteúdo. Esse canal é voltado para gameplay e vamos descobrindo dicas juntos. Espero que tenham gostado aí galera, Forgotten Things Games, o canal de jogos da nova geração.